E aí, pessoal, hoje a gente veio ver se a gente consegue mostrar, né, os carregamentos dos caminhões aqui, né? Essa cana, pessoal, foi aquele primeiro vídeo que a gente fez, né, que incendiaram, né? Acredito que há 3 semanas atrás, né? Há 2 semanas, né, que foi 3 final de semana. Aí hoje a gente veio tentar mostrar aqui o carregamento, né? Aí eles embolaram essa cana aqui, pessoal. Isso aqui é a matéria-prima do açúcar, né? Que nós consumimos, né, em nossas casas. É, o álcool, né, que nós colocamos nos nossos carros, né, álcool em gel, né, e esse álcool normal que a gente usa em casa para limpeza de certas coisas, né, vem tudo dessa cana de açúcar, pessoal. Ali em cima está o pessoal, né, que estão trabalhando, né, aqui no... Eu acredito que ali está em manutenção. Estão abastecendo e fazendo a manutenção, né, do trator, né? Eu vi o rapaz lá com bico de maçarico, pessoal. Com certeza, acho que danificou alguma coisa, né? Deve estar cortando para soldar, né? Aí a gente vai subir até lá mais em cima, pessoal, para ver se a gente consegue pegar algum caminhão carregando lá em cima, né? A gente vamos lá em cima e a gente já volta já, né? Mostrando aqui um pouco para vocês como que funciona, né, o carregamento, né, de cana de açúcar. Isso mesmo. E aí, pessoal, chegamos aqui, tá ventando muito, né, aqui em cima, né, tá muito alto, tem algum funcionário ali. Aí a gente aqui embaixo tem uma máquina lá, né, tem duas, tem outra lá embaixo. Aí aqui, pessoal, é muito alto, muito, muito, muito alto mesmo, né. Aí aonde a máquina não consegue, pessoal, chegar, né? Aí eles empurram com a madeira, né? Me deixam empurrando lá embaixo. Vai, pessoal, aí lá embaixo tá a patroa, né? Mas na frente lá, o pessoal tá embolando cana, né? É assim que funciona, pessoal, o sistema aqui, né, da colheita de cana de açúcar, né? Tá bem adiantado mesmo, pessoal. Muito adiantado mesmo. Eles têm uma logística assim de transporte muito grande, né? Entendeu? Tem muita máquina, né? A usina possui muita máquina, né? Muito caminhão, muita Julieta, né? Que são aquelas carroças que carrega atrás, né? Hoje a gente vem aqui vai mostrar pra vocês, né? Eu tô com esse capacete de roda, pessoal, porque eu ganhei ele, né? Aí eu ia pintar ele, mas eu digo, vai dar tanto trabalho, né? São os capacetes que não são muito caros, né? São baratos, né? Aí eu deixei, resolvi deixar ele rosa mesmo. É isso mesmo, pessoal. Vamos fazer também. É isso mesmo. Queria pegar o carregamento, né? Essa cana, pessoal, essa cana, né, pela ser transformada em açúcar, né, vai muito produto químico, pessoal, vai bastante cal nela, né, para o açúcar ficar branco, senão não consegue, né, vai muito enxofre, pessoal, enxofre também, né, vai muito, entendeu, vai aço sulfúrico, né, esse tipo de aço que tem, que é mais caro, né, que é o aço sulfúrico. E a quantidade de produto, pessoal, é muito, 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 muito grande, viu. Que em algumas situações tem pessoas que gostam mais do demerário mais escuro, né? Que ele vai menos, né? Que ele não vai, vai menos, né? Porque o açúcar branco, né, refinado, ele vai muito para o produto químico, entendeu? Olha aqui, pessoal. É assim que funciona aqui o sistema aqui, ó. Carregamento de cana de açúcar. Colocaram fogo aqui na palha, pessoal. Aqui é bruto, pessoal. Aqui é rojão.
carregamento, pessoal. Aqui é o carregamento, viu? É assim que funciona aqui. Carregamento de cana de açúcar. Eu vim aqui mostrar para vocês, pessoal. Desde do início ao final. É assim que funciona, pessoal. Não é brinquedo não. É por isso que a logística aqui de transporte, pessoal, é muito rápida. Dá pra ver que é questão de minutos, né, para carregar. Tá vendo, pessoal? Lá atrás tem mais outra, né, carregadeira. Aqui é rápido demais, pessoal. Aqui é o sistema. Muito rápido mesmo. Como se diz os amigos do Goiás, o sistema aqui é bruto. Muito rápido mesmo, pessoal. Perguntar aqui para o rapaz com quantos mil quilos, né? Rápido demais, pessoal. Eles conseguem carregar numa facilidade danada. Eu ia perguntar ali pro tratorista, pessoal, mas ele já ia puxar a Julieta para frente, né? Aí não deu para perguntar quantas toneladas vai, mas a média, pessoal, de uma carroça dessa, a média é entre 18 a 20 mil quilos, né? Não acredito que não passa não, entendeu? Dos caminhões aqui é maior, né? Consegue levar 22, 23 toneladas, né? Mas aquela Julieta ali, eu acredito que estourado 20 mil quilos não passa não, viu? Aí, pessoal, cheguei mais aqui, né? Aqui tem a quantidade de pássaro, né? Eles vão voar agora, pessoal. É, isso aí é carcará, né? É um pássaro que tem, né? Aquele... Como tem a queimada, né, pessoal? Às vezes mata... Tem cobra, né? Porta, né? Algum bicho pequeno, rato, essas coisas, né? Aí eles ficam se alimentando, né, pessoal? Aí eles ficam se alimentando. Agora a gente vai vir aqui pra ver se a gente consegue mostrar aqui o embolo, né? O embolo da cana. Que a gente tava lá do outro lado, pessoal. Agora a gente veio pra aqui, né? Pra mostrar o pessoal, né? Olha lá. É assim, ó, pessoal. O pessoal fica tudo trabalhando ali, na cana. Esse é o chamado embolo. E aí, caçola?
Bora que bora, rapaz. É, tem os binários que a gente conhece, né? Não sei se meu primo tá ali dentro. Eu acredito que não. Mas caçula tá, caçula. Aí, do outro lado lá tem a máquina, pessoal. Que ela tá... Ela lá. Ela tá fazendo as estradas, né? Pra o... Tá fazendo as estradas, pessoal. Pra que possa... transitar os carros melhor, né? Porque na época da chuva fica muita... Fica muita buraqueira, né? Aí se os caminhão... Rodar... Aí complica, pessoal. Deixa eu pegar aqui pra vocês verem melhor, pessoal. Aí eles ficam embolando lá com aquela leva, tá vendo? Pra derrubar pra baixo, pra carregadeira pegar, pessoal. É rojão, é um serviço braçal, né? Entendeu? Aí a gente tá aqui mostrando um pouco aqui pra vocês. Eu também já cortei cana, pessoal. Eu já cortei cana também aqui já, entendeu? Essa região aqui também a gente já cortou cana também, né? Aí eu sempre fui bem treloso, aí eu fui e me fichei. Aí eu vim pra cá. Aí trabalhei duas moagens. Aí depois fui trabalhar de borracheiro, né? Aí trabalhei na usina Ipojuca, né? Aí trabalhei na destilaria. Eu trabalhei na estilaria e trabalhei na fabricação de faio açúcar. Aí os meninos estão me chamando para ir filmar lá embaixo. Aí eu vou descer por aqui, pessoal, devagarzinho. Entendeu? Vou mostrar aqui para vocês. Os meninos querem que eu mostre lá embaixo. Bora que bora, hein? Tá querendo que o rapaz pra te ajudar, né, caçula? Mostrar aqui, pessoal. Pra vocês. Oi? Quer não. É isso mesmo, pessoal. É isso mesmo. A descida é grande. Eu vou descer só até aqui, só, pessoal. Aqui já dá pra mostrar o suficiente. Entendeu? É rojão, hein? Não é brinquedo não. Olha uma bela chapada aqui, ó. Oi? Uma bela chapada aqui. Quer não? Quer nada? É rojão. Aí, ó. Isso aí é amigo nosso aí, ó. Rinaldo, de Frecheira. O irmãozinho aí que tava botando fogo na cana, mas é normal, né? Tá logo. Vamos lá pra deixar o rapaz passar. Daqui a pouco eu chego lá. Esse aqui é o rapaz aqui, ó. Que tá fazendo as estradas. Isso mesmo, meu irmão. Vai, pessoal. O transporte é aqui, pessoal. É tudo é rápido, é tudo agilizado na maior rapidez. E a gente toma por aqui. Só filmando e mostrando um pouco aqui pra vocês, né, pessoal? Vai, pessoal, agora a gente deu uma paradinha aqui, ó. Nito tá ali, ó. Aí tem as belas aqui, né? Aí os trator aqui, eu acredito, tá tudo na manutenção aqui, ó. Ali tá Rinaldo ali filmando minha possante. Ele tá querendo comprar minha moto, pessoal. Vendo ou não? Vou vender não. E aí, Nildo? Beleza, Nildo? Tu mora onde, Nildo? Ali embaixo, é? Ô Renato, aquele caminhão que ele passou carregado de cana, ele chega com quantos mil quilos na usina? Ali chega com... De cana? 70, 75. É muito peso, né? É. É isso mesmo. Aí a gente tá indo embora agora, pessoal. Eu tô meio atrasadão aqui. Aí a gente teve uma participação aqui dos nossos amigos, né? Entendeu? A gente viu aqui, né? A Rinaldo é amigo nosso. Aí, pessoal. Isso aí é a Bel aqui da usina.
tá outro carregamento, pessoal. O caminhão, né, tá saindo. Oi, irmão, bem? O sistema aqui é bruto demais. Cadê Rinaldo? Eu encontrei lá em cima. Você mora onde? Nova Escada? Nova Escada? Nova Sacrifício. Eu moro ali em cima, ali, ó. Lá perto de Joetes, que tinha aqui a oficina de moto. Rinaldo corta cabelo comigo. É. Lá de Freixeira, vem cortar cabelo lá perto ali daquele. Tá vendo aquele colégio lá em cima? Tá vendo aquele primeiro andar? O primeiro andarzinho que tem pequeno. Na esquina ali, pronto, do lado daquele primeiro andar. É. Aí, pessoal. Fizemos mais outra parada aqui, pessoal. Ele empurraram essa cana, né? Empurraram toda essa cana pra cá, né? Pra estrada, né? Agora o caminhão vem, né? O caminhão vem, pessoal, encosta aqui, né? Eles carregam por cima, entendeu? Aí vem de lá pra cá, né? Aí de cima da barreira eles conseguem carregar o caminhão, entendeu? É interessante, né? Muito, muito da hora você poder ver esse sistema, né? Da logística deles, né? Do carregamento. É uma coisa muito ágil, né? É rápido, né? Muito rápido mesmo. Vocês conseguem passar a máquina, né? Na maior facilidade, né? Aí vem a carregadeira, né? Carrega os caminhão, né? Daqui pra frente agora, pessoal, choveu muito nesses dias aqui. Muito, muito mesmo, né? Agora a tendência agora, pessoal, é só sol, né? Sol. Aí quando dá outubro, novembro, vixe, dezembro, aí é calor, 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 que é insuportável, né? Mas a gente fala assim, insuportável é assim no modo de falar, né, pessoal? Porque a gente já tá acostumado, né? É como se diz a história, às vezes a gente reclama de tudo, né? Se tá frio, reclama, se tá chovendo, reclama, se tá sol, reclama, se tá calor. E a gente sempre reclama de tudo, né? Mas o bom de tudo isso é a gente poder estar com saúde, né, e feliz com si próprio, né? Aí a gente toma indo embora, né, pessoal? Agradecendo a carona de vocês, né? Que Deus continue abençoando cada um de vocês, né? Quem não for inscrito, se inscreva no nosso canal, né? Compartilhe e dê aquele like. Vamos dar uma forcinha aqui pro nosso canal. É isso mesmo, pessoal. Abraço aí a todos.